você aqui. Com suas habilidades em combate, a arena sempre será sua. Vamos, vamos, continue.
Saindo bem, monstro!
apenas no começo. Estamos abertos. Entre e mate para a sua Desdemônia.
dia de sorte. Ofereço a chance de correr contigo. Achei uma arca. Terei a sorte. Arma super aquecida. Vou entrar na clínica. Me espere. Eu tô muito quente!
Stark, 410B. Inimigos quando ordenado. Do revólver Firestorm contra os inimigos simulados. Seu treinamento está completo. Fim da simulação. Da humanidade, senhor presidente. Chegamos, parça! Ativada.
Unidades ativadas e prontas para... Eliminada.
gravidade. Espero que seja importante, jovem Ranger. Você não tinha dito que só precisava do supercomputador Echo 15? Eu concluí a sequência do soro. Está pronto para fazer o seu trabalho. Mas não sabe no que trabalhar. Sabe, eu preciso programá-lo com uma sequência do DNA do próprio General Cross. Deixa eu adivinhar. Eu consigo esse DNA numa base fortemente protegida, cheia de assassinos loucos. Ah, e só eu sou capaz disso. Bom, sim, é verdade. Você leva jeito para a telepatia, não é? Não, só tô vendo um padrão.
Impressionante. O DNA de que precisa está numa antiga estação de pesquisa genética da autoridade, onde o vil Dr. Bendros executava seus experimentos obscenos. Lá eles armazenaram todo o DNA de toda a autoridade, incluindo o Cross. Eles certamente readquiriram a instalação para os projetos deles, mas com sorte você pode, como se diz, escancarar a porta. É isso que eu faço, escancaro portas. Sim, eu sei. Por isso você é ideal para o trabalho. Especialista em escancarar. Você sabia que eu ia... Sim. Adeus. Você já vai?
Chegamos, parça! Garcia, o gregário. Comerciante, viajante, vendedor de finas mercadorias. Diga, quem é você? Eu sou o Walker. A gente vai mesmo falar assim? Mas é claro. É assim que medimos nosso calibre. E é por isso que vai querer fazer negócio só comigo. Os meus produtos são... sublimes. Permita-me, então... avaliar o seu inventário. Ah, com gosto. Eu sei que tenho algo que chamará a sua atenção.
cansado. Certeza que pode usar o que tiver na arca. Mas os capangas não vão desistir sem brigar. Mostre o que é justiça, como os Rangers das antigas. Você voltou? Mas por que não tá pingando as entranhas dos mineradores traiçoeiros? Vai já pra lá! É, os mineiros estavam mortos. Foram os capangas. Aham. Bom, eu tenho certeza de que mereceram. Nosso negócio está concluído, então. Show! Molha essa boca e essa garganta! Quer um lanche? Tem lascas de gigadilo, olhos de bogro em conserva, iscas de grande suga. Eu preparo com raiz forte de acompanhamento. Fica bem saboroso. E sempre tem bebida do pântano. Talvez outra hora. Eu não vim relaxar. Aí, posso desabafar uma coisa? É sobre meu velho amigo Ned. É que ninguém ouve o que eu digo do Ned. E eu queria falar dele. Sabe o Ned? O Ned era o tipo do cara que tinha que fazer tudo ao contrário de todo mundo. Ele foi lá e construiu o posto maluco dele, pendurado numa cabeceira de ponte. Tava praticamente pendurado sobre a grande gruta. E aí, o Ned escorregou numa bosta de carpa de lama e caiu. E caiu fundo na fissura. Teve até um afundamento craniano. Dizem que tem uns capangas morando lá agora. Bem chato. Digo, meu amigo Ned detestaria saber que aqueles psicopatas estão morando na casa dele na ponte. Tudo que você pode querer. Olá, amizade! É tão bom ver você aqui! Meu nome é Fleur e meu negócio é saber tudo sobre todos. Então você vende informações? Sobre tudo o que acontece na grande cidade de Sorvedouro e além. Tudo que é moda, fofoca e oportunidades empolgantes. Moda e fofoca? Passo. Vamos direto para as oportunidades. Novos horizontes. Satisfação garantida. Estou cansada. Racionamento de água. Eu sei. Meu filho quer demais. Já esteve no Canyon da Morte, Ranger? Vai por mim. Vai valer muito a pena você ir até lá. Acho que quem está com dinheiro sobrando consegue água numa caverna perto da estrada. É por lá que você vê. Eu vim ver o Clegg Clayton. Pode entrar, Astro. Mandou ver, campeão. Adorei o estilo, gladiador. Muito bem, matador. Vamos bater a cabeça. O bar é logo ali. Ei! Ei! Atenção aqui!
Eu tenho uma grande, tremenda surpresa pra vocês todos. Olhem bem ali, damas e damos. É ele, o infame milionário do ermo Clegg Clayton. Tão egocêntrico que dizem que tortura pessoas só pra ter sua aprovação. Eu, o grande Clegg Clayton, apresento a vocês aqui a figura incrível de Mata Tudo Walker! Nossa novíssima estrela da sorte! Minha nova galinha dos ovos de ouro. Se andar comigo, o céu será o limite. Você quer ser grande? Quer ser uma estrela? O velho tio Clegg Clayton é a sua chance disso! Eu não vou decepcionar. Quê? Eu quero ser grande. Não tenha nem dúvida. Todo mundo tem um propósito por aqui. E o seu agora é estar entre os melhores! Bom, o que acha da gente falar num lugar mais isolado, hein? Eu posso oferecer para você o negócio da sua vida. Bom, eu acho que eu não preciso me apresentar, né? Agora já sabe como eu peguei o legado do meu pai e o transformei em um império. Mas é claro, todo mundo conhece a história do irresistível Clegg Clayton, o multibilionário órfão. É por isso que você tá aqui, claro. Eu sei, todo mundo quer ver onde vive o sujeito mais rico e mais generoso de todos. Ah, e chegamos. Veja, Mata Tudo Walker, este é o núcleo desta grande cidade. Este é o ponto mais energizado do grande império do Clegg. Este é o meu escritório, o cockpit de onde controlo a minha vasta fortuna. Eu sou o cara mais rico da cidade hoje. Mas, em breve, vou ter um poder tremendo e absoluto. Assim que aquela velha decreta Lusum Haga me entregar à prefeitura, as coisas vão melhorar muito por aqui. Você vai ver. Então, riqueza não te basta? Você quer uma coisa ainda maior, né? Deixa eu contar uma coisa sobre meu pai. Meu pai era um grande homem. Ele... Todo mundo me diz que ele foi um grande homem. Ele construiu a base de Sorvedouro. É, mas... O meu pai, ele não tinha a visão de unir poder e economia. Ele era prefeito, mas não tinha dinheiro de verdade, sabe? A mim não falta visão. Eu falo pra todo mundo que me tornarei o homem mais poderoso do ermo. O quê? O que poderia ser tão iminente? Tá. Um instante. Ah, Walker, meu amor. Eu tenho que atender. Sinta-se em casa. Beba um pouco, coma um olho de bogro. São bem granulosos. Certo. Fale. Ah, sim, quero dizer... Não, quis dizer... Escuta aqui! Certo, Lúcio. A escuta foi plantada. Eu sei. Ela tá transmitindo dados. Bom trabalho. Agora se manda. Mata Tudo Walker. Só mais uma coisinha. Como tem estado a velha Lusum? Ah, te peguei, né? Acabei de ficar sabendo. Nada passa pelo Clegg. É, nada. Meus espiões trabalham 20 horas por dia, todo dia, pra me manter informado. Acho que o Clegg te pegou. Acho que você não é de nada mesmo.
E como este vai ser o seu fim, claro, eu vou te contar uma coisa legal. Eu já tenho tudinho planejado, sabia? Veja bem, eu tenho o cara mais poderoso do ermo do meu lado. Quem? Ora quem? A autoridade. Eu sou parceiro do General Cross. Então, quando eles assumirem o controle... Ah, então aí o céu é o limite. Tudo graças à minha capacidade de negociação incrível. Acho que sou mesmo o melhor em tudo que faço. E você é só uma marionetezinha daquela luz. Bom, é isso. Adeus, marionete da Lusson! Tá me ouvindo? Não muito bem. Tudo certo? Tô logo abaixo de Sorvedor. Fui jogado no buraco do elevador. É tipo um poço da morte. Mas a novidade é que o Clegg tá no bolso do General Cross. Então, não posso demorar. Vou mandar uma equipe de ataque no Clegg. Ele vai falar por bem ou por mal. Câmbio, desligo.
Luson, achei o tanque. Um predador da autoridade. Essa é a chave. O tanque predador do Projeto Adaga. Se botarmos isso pra rodar, vamos estar prontos. Imagina que isso estava bem aqui o tempo inteiro. Vem minha carona. O ataque está na torre aguardando. Não vai demorar agora.
equipe de ataque está na torre aguardando. Não vai demorar agora. Me bota no canal deles, pra eu saber o que tá acontecendo. Certo. Espera aí. Vão, vão, vão! Reagrupar! Formação! Preparem as armas. Arromba! Clayton, solta a arma! Vocês não vão conseguir nada, otário! Clayton, sempre em frente! Ele fugiu no girocóptero. Merda! Devia ter ido eu mesma. Pra onde ele vai? Deve se esconder na saia do chefe dele. Bom, pelo menos a gente achou o tanque predador. O Adaga tá indo bem. Venha pro meu escritório pra falar comigo. Ops. Uma palavrinha? Haja naturalmente. Ranger Walker. Me disseram para ficar de olho na sua chegada. Eu sou o Wyatt Ferris. Eu faço operações especiais para a prefeita. Agora eu sei quem faz o serviço sujo da Luson. Faço minha parte para manter a cidade segura. Agora eu tô focado em impedir os imortais e sua expansão agressiva por essa área. Alguém como você seria útil em tarefas importantes. Os imortais tomaram conta da antiga fábrica daqui. Não parece nada. Mas eles conseguiram fazer os velhos reatores funcionarem. Estão usando eles para alimentar outros ataques. Eles vão atacar de novo. Posso sentir nos meus ossos. Demolidores não vão detonar os reatores rápido o suficiente, mas você já tem as ferramentas para isso. Pode ajudar? Fui na fábrica, matei uns imortais e sabotei os planos deles. A ameaça dos imortais está longe de acabar, mas isso nos dá tempo. Parabéns. E aí? Oi? O que foi? E aí? Já esteve no Canyon da Morte, Ranger? Vai por mim. Vai valer muito a pena você ir até lá. Vou falar do meu chapeleiro assim de novo. O que você tem? Enxotei aquele lixo pra fora das...
ia te perguntar. Você conhece os poderes do nanotrito? Eu tenho alguns truques na manga. Imaginei. E imaginei que você gostaria de alguns a mais. Eu pesquei essa mensagem de um mercenário trabalhando pro Clegg Clayton, chamado Kron. Clayton, tirei a sorte grande. Tem uma arca enorme não desbravada esperando ali. O problema é que os patifes dos imortais saíram na nossa frente e mataram metade da minha equipe. Você vai dobrar a minha compensação ou vou levar essa informação para alguém com bolso mais fundo? Vai levar um tempo para preparar o tanque predador. Enquanto isso, sugiro que se ocupe da minha operação de limpar as estradas e torná-las mais seguras. Isso vai gerar mais oportunidades para projetos. Vai levar um tempo para preparar o tanque predador. Enquanto... Eu preciso ir. Boa sorte lá. Você possui os materiais brutos dos quais preciso para o meu trabalho. Não vai perder a cabeça lá fora. Tá com medo também? Não te culpo. Aquela ruína tá cheia de mortos inquietos. Pode acreditar. Talvez a bebida me ajude a esquecer. Bebida forte da porra. Ai, só que legal. Das operações. Chegamos, parça! Covil de Mutunas adiante. Ei, Ranger, a gente acabou de bloquear esse buraco para impedir os Mutunas de se amontoar. Eu preciso ir.
A gente acabou de bloquear esse buraco pra impedir os Mutunas. Os Mutunas vão defender a porra da cria. Deixa, eu resolvo. Quero devorar! Quero matar!
Damn it!
Olha, outro covil de bandidos. Destino alcançado.
Wong, Lusson aqui. Tenho novidades pra você. Boas e ruins. Deixa comigo. Bom, o tanque que libertamos do calabouço do Clayton não funciona. Mas acho que temos uma solução. Eu passo no seu escritório.
Grant! Ouvi que o seu grupo tomou o Penedo? Bom trabalho, capanga do caralho! Eu me dei bem detonando caixa forte meio perto de você! A gente tem que explodir uma arca velha lá e o chefe disse que Penedo tem uns explosivos! Preciso de uns pra fazer um baita bom!
armas em regeneração. Sistemas completamente restaurados. Destino alcançado. Anda logo, Ranger. E aí, novidades, Hagar? Os núcleos de fissão de Feltrita foram removidos de todas as máquinas antigas. O Clegg deve ter usado para energizar a torre idiota dele. Precisamos de outra fonte de energia para consertar o tanque. Diz que tinha boas notícias? Sim. A escuta que você colocou funcionou direitinho. Escuta só. Direto do computador do Clayton. Eu já estou por aqui com você, Clayton. Fui mais que paciente. Eu lhe dei ajuda incondicional e, mesmo assim, você não correspondeu. Estou começando a achar que Clegg Clayton não é a potência que diz ser. Ah, eu vou lhe dar um
última chance de se explicar. Considere-se convocado. Vá à usina Golias. Lá você receberá mais instruções. Essa voz... esse tom zumbi prepotente maldito... eu reconheceria em qualquer lugar. Já temos coordenadas? Me diz que conseguiu as coordenadas. Sim. É uma área chamada Quedas Gêmeas. Um covil de bandidos ocupado pelo esquadrão de capangas. Eu tô começando a achar que esses brutamontes baratos estão de unha e carne com autoridade. Explicaria o equipamento absurdo deles. Se essa usina Golias for algum tipo de base da autoridade camuflada de covil de bandidos, aposto que a gente vai encontrar os núcleos de fissão de Feltrita que precisa lá. Leu minha mente. Vou seguir as coordenadas e ver o que eu consigo. Boa sorte, Walker.